Ariel vai pescar. Com arco, flecha ou arpão, molinete, carretilha ou com farinha de mão. De barranco ou de canoa, em cima do batelão, vai tirando seu chapéu e olhando para o céu. Turbonet, a melhor internet de Olímpia e região. Hipólito Pesca, aqui você encontra tudo de pesca e camping. O capião pega o peixe, agradece e fala amém. Sapo mora na lagoa e nos trilhos mora o trem. Pescaria é coisa boa, que na vida faz um bem. Cura depressão e tédio, pescaria é um remédio, que na farmácia não tem. Já gostei, hein? Já gostei. Um lugar aqui, mas é a porteira fechada. Um cadeado ali, um monte de rastro aqui, ó. Um boi. Tem taboca, ó. Um estradão aqui no meio do mato, ó. E quando chove, vamos ver. Aí, ó. Porteira fechada, tá? Descobri quem que é o dono aí pra ver como que faz pra pescar aqui. Uma lagoinha ali, ali tem rancho ali, ó. Aqui vai pra cá também, ó. Ó, tem lagoa aqui, ó. Lugar entulho aqui, ó. Porque aqui é tudo lagoa em volta aqui, ó. Fizeram uma passagem aqui, ó. Vamos ver. Agora aqui não tem carrapato. É. Comi coim, tá bom. Vamos ver. Tem um pessoal conversando aí. Outra porteira ali, ó. Vazante de lagoa aqui. Aí eu acho que tudo é lá, ó. Lugar bonito de curva lá embaixo. E lá é pedra, uma curva, um rebocho. Olha que lugar pra fazer uma ceva, mano. Aí sim, hein. Vai pra cima. Aí. Show de bola. Ah, não vi peixe bater hoje ainda não, mas o lugar é propício.
Já gostei, hein? Já gostei do lugar. Bom, galera. Vamos lá. Eu com certeza já gostei de lá, com certeza vou pescar lá. O pessoal no rancho lá também, com certeza já vai ser umas novas amizades que eu vou fazer. Me acolheram muito bem lá no rancho, não quis gravar eles, por ser a primeira vez, né? E tirar a privacidade dos caras lá. Mas gostei de lá, lugar bom, sombra, eu acho que vai dar bom. Tem tudo pra fazer um poço lá, hein? Vamos lá, agora eu vou dar uma olhada aqui, ó. Entrei num lugar aqui onde o pessoal me falou. Tem um gado aí, tem um ranchinho, acho que é ali, ó. Vamos lá. Tô um rancho fechado aqui, acho que vou ter que subir, passar uma chave ali e ir mais pra frente. Vaca! Aí! A vacada aí, ó. Aê, tempo bom, quando eu lidava com a vacada, hein, pessoal? Morava na fazenda. Olha o outro lá. Eu morava na fazenda, eu lidava com a vacada. Lembra, Pedrão? O capial faz a ceva, aonde o bambu estrala. Ele já foi ofendido pelo ferrão de uma raia. Sua cachorrinha teca pega onça na tocaia, se formou em pescador com seu mestre professor, saudoso rei da Piabara. O capial faz um vídeo pra postar no seu canal. Pega pintado e traíra, paco, curvina e fial. Buscando uma vida simples no sistema original. Vivendo pertinho d'água, acampamento e pousada é a casa do capial. Aí, ó. Tem um pouquinho de lixo aqui, ó. Já gostei daqui, hein, rapaz. Boa. Dá pra pousar, hein. Ixi, Maria. Deus o livre, ó. Eita, porra. Zé Macumba tá pescando aqui. Olha que lugar aí pra cima, velho. Já gostei, hein? Olha o curimba batendo ali, ó. Curimba batendo, boiando debaixo do barco, ó. Puro pedra aqui, ó. Olha que lugar, moço. Vamos ver. Olha, rapaz. Pedreira aqui, moço. Já gostei. Já gostei, já gostei. Mais um lugar aqui. Ixi, porco faz o regaço aqui, ó. Um lugarzinho arrumado aqui, ó. Um lugar pra pescar tem bastante, ó. Aí sim, hein. Ó. Trem bonito. Ó.
Vamos, ladrão. Baixou aí, eu acho. Que da hora, ó. Um desenho bom pra servar aqui, um rebojo, ó. Um lugar que o pessoal pesca muito de barco, de certo. Olha os jatubá lá, ó. Lá de lá. É isso aí. Agora ali é pedreira, hein? Olha. Que lugar, moço. Aí, oba. Tarde. Vocês estão bom? Pedreira ali. Aí. Tem um quadro, uma lá de quadro lá. Essa lambari. É, sabe o que aconteceu? É. O lambari pegou a miçanga. O lambari pegou a miçanga e ela pegou o lambari. Olha lá. Tá varando, ó. É. Vai escapar agora, quer ver? Não vai não. O anzolinho pegou pra fora. Aê, garoto! É o dourado branco. Opa, bichinho. Isso aqui tem medida, sabia? Tá varando? É. Não tem. Tem? Ela não tá nem na lista, só pode procurar. Na lista não tá, mas os guardas falaram pra mim que é 25 centímetros. Não tem, é. Mas não, eles falam porque tem que falar alguma coisa. Mas ela não tá nem na lista. Não, não tá, eu tenho a lista em casa, eu sou profissional. É, então. Aí a tabarana comeu o lambari do bocó? Mordeu, só mordia. Mordeu tudo? Não, mordeu uns 8, 10 lambari, mas tinha muito lambari. Olha. Eu sou pescador de lambari. Pesco qualquer peixe, mas eu gosto de pescar de tambiú. Eu amo pescar tambiú. É isso aí mesmo. Eu só peço no molinete também. Pescaria de tambiú no molinete. Olha aí. Molinete com chumbada pesada. E miçanguinha, que eles fisgam sozinho, né? É. Você vê, ah, você põe uma chumbadinha pesada, porque escata a miçanga já fisga, né? É. É isso mesmo. Aí, ó, tudo miçanga. Olha lá a trainha, ó, gente. Trainha de pegar a lambari. Não, é sim, porque ela é meio pesada, é de 10. Aí. A de 10 eu põe mais quando a água é braba. Mas eu pus essa daí e fiz errado. Que é raso também, tá vendo? Daqui na Granada dá quantos quilômetros? 15. 15? Pertinho. 15 assim, até chegar lá onde eu moro. Uhum. Mas pra chegar logo onde começa ali numa vila que tem uma pontinha lá, é uns 11, da igreja é 11 quilômetros. Aí, coronel, ó. É olha o lugar da pedra aqui, ó. É, coronel, do jeito que você gosta, ó. Tem pedra, ó, pedreira aqui, ó. Pro pedreira aqui estreito, ó. Corredeira ali pra rodar. Entendeu? Sombrona aqui, ó. O senhor pescando ali as piau. Olha lá, olha os piau boiando lá. Piau para e piau boiando ali na corredeira, olha lá. Olha o piauzinho boiando lá. Viu? Sombrona do jatubá aqui, ó. É isso aí. Aí. Curimba aí, ó. Pegou no meio. No meio? No meio? Passou nada lá. Na boca, né? O que aí comeu aí? Tá quietinha, não mexia, rapaz.
O que ele comeu aí, miçanga? É só de medida, né? Não dá medida. Aí, ó. É o pioazinha vermelha. É só jogar a cevinha, hein? Lá o rato. Tá bonito lá, na foto ali, ó. Aí, garoto. Rapaz, pegou um beijo legal. Aí, pesca com figuinho? Aí, ó. Moçada, mais um lugar bacana que eu já gostei também. Dá pra vir acampar, pescar. Tem peixe, eu vi peixe batendo ali, né? Eu vi, eles estão. O tiozinho não tá sabendo pescar muito ali, mas é isso aí. Com certeza eu vou vir pescar aqui. Então tá aí. Aí, mais um lugar do Turvo. Bora! Vamos começar as pescarias do Turvo. Deixa o like aí, compartilha com seus amigos. Ai, o pial tá ofegante aqui. Acabei de passar uma dengue braba essa semana, demais da conta. Atacou a gripe, pegou o fígado, pegou coluna, inflamou de tudo dessa vez. A piada dessa vez quase apitou na curva aí. Mas tamo aí, graças a Deus, mais uma recuperação. Beleza? Compartilha com seus amigos, deixa seu like aí. E compra rifinha aí, beleza? Compra rifinha aí, baratinho. Você pode vir pescar comigo aí uns dois dias, né? Pode vir aqui pescar no Rio Grande. Beleza? Um beijo no coração. Deus abençoe. Jesus Cristo esteja contigo. Sempre, sempre, sempre. No seu trabalho, nos seus filhos, na sua casa. Enfim, na sua vida. Tchau. Obrigado. É o que eu sempre digo. Deus é bom o tempo todo. Eu tinha certeza que um dia ainda eu ia pescar nesse lugar. Tudo no tempo de Deus.